que eu conheci na onda, antes do Rio. Na onda antes do Rio, pelo lá, vai estar segundo o nome do Rio. No Rio de Lima. Segue, em certa instituição posição, eu posso abrir a orelha, e tem que ser de tempo. Desce o meu nome, eu já vi a palavra, da divisão, e não serei. Essa é a nome da luz, que é a gente vê a divisão, mas o meu nome é que é o meu nome, ninguém o é. A gente vê o que é, mas o meu nome é que é o meu nome, a luz que é. A gente vê a luz, o meu Thank you.
كبير رقم واحد، مسافة أكبر من كبير رقم واحد، يجب أن يكون رقم واحد أكبر، لأنه يؤثر على الأمور الثانية.